Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Brunão. Hoje estamos aqui para continuar o nosso playthrough do Resident Evil 6. Acabamos de finalizar o primeiro capítulo, como vocês sabem. E aqui vamos dar uma olhada para que serve nosso ponto de habilidade. Temos 18.150, o que eu posso comprar? Armas de fogo, daí aparece ali, aumenta pouco a potência das armas de fogo. Aumenta pouco a potência em ataques corpo a corpo. Reduz pouco o dano recebido, isso é bom. Comprar, aí abre o segundo ali, reduz pouco o dano recebido, caralho, 28 mil. Concentração, deixa a mão firme ao atirar, opa, isso é bom. Mas também o segundo nível é bem caro, hein. E aparece o tanto de níveis ali, tipo, que tem 3, aqui vai ter só 2, eu acho, né. Reduz o recuo depois de atirar, aumenta pouco a chance de um golpe crítico. Aumenta pouco a perfuração das armas de fogo, aumenta a força dos ataques contra o Javo, isso é bom. Aumenta a força dos ataques contra um zumbi, ah tá, olha que legal. Tem a diferença do Javo e o zumbi aqui nas habilidades aqui. Nossa, interessante. Aumenta o zoom da mira do fuzil de precisão. Recarga rápida, opa, isso é bom. Ah, não tenho dinheiro. Último tiro, aqui já começa a embaçar. Permite soltar quando o inimigo agarrá-lo. Mais inimigos derrotados deixarão itens cair. Opa, isso é bom. O que mais? Recuperação de nível 1. Ajuda a acelerar o tempo de recuperação ao morrer. Isso também é bom, mas não vou ter de grana agora. Lobo solitário. Seu parceiro não lhe ajudará... Não lhe ajudará se estiver em apuros. Pra que eu compro uma coisa dessa? Nossa, velho. Não entendi essa. Dará mais munição, blá, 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 tudo muito caro. O resto vai abrir conforme eu for fazendo, tipo, meio que tarefas ali, matar tantos zumbis, não sei o que lá. O que eu posso fazer mais? Golpe crítico? Pode ser. 2100 e tanto. Não dá pra comprar mais nada, vamos nessa. O que são essas outras coisas? São todos iguais? Mas tem... Ah, tá, isso aqui acho que... Não sei, não entendi muito bem. Ah, dá pra excluir a habilidade também. Bora. We had all your intel saved on a handful of data chips. We've got to find them. In the middle of a snowstorm. O que aconteceu aqui foi o seguinte. A gente caiu do helicóptero. Daquele avião que a gente tava, acho que era um helicóptero mesmo. Caiu, e aí a Sherry tava com um baita de um pedaço do helicóptero enfiado nas costas, cara. E aí... Aí de repente ela falou pro Jake, né, pra ele tirar. Só que daí ele falou que ele não ia tirar, que ela ia morrer. Daí ele acabou tirando o negócio das costas dela e abriu uma baita de uma ferida, só que de repente regenerou. Daí ele ficou muito abismado e ela falou que... Daí ele falou, ah, então deviam usar o seu sangue pra tentar fazer a cura. Ela falou que o sangue dela já foi testado demais e tal. Não deu pra entender muito bem, mas ela não é totalmente humana, cara. Foi muito surreal isso. E agora a gente tem que vir para cá. Tem nada aqui mesmo. Vamos descer aqui? Não, aqui não, é aqui na escada. Beleza. Temos um mapinha ali agora, como vocês podem perceber. Vou estourar o barril de chaves aqui. E vamos embora. Vocês percebem que eu tô com um rifle, né, na mão, que eu não tinha esse rifle. É que eu tinha jogado esse pedaço aqui, pessoal, gravando, só que daí eu morri lá em cima várias vezes. Dessa parte aqui, morri lá em cima e desisti de gravar e eu fechei o jogo. Tinha dado checkpoint, eu achei que já ia vir lá em cima. Só que veio exatamente do começo. Exatamente de onde acabou o outro capítulo lá, que foi quando a gente caiu lá, que o Stanaki rebentou o negócio do helicóptero lá e a gente caiu. A gente caiu de paraquedas.
Por isso que eu tô com essa arma. Essa arma a gente vai encontrar mais pra cima. Esse pedaço aqui eu cheguei a jogar. Só que eu morri demais. É bem complicado essa parte de cima aqui. Foi de pistola. Tem que se orientar pelo mapa ali, porque não dá pra enxergar quase, cara. Tipo, no vídeo, provavelmente, vocês devem estar vendo até uma imagem boa dessa parte que eu tô jogando aqui. Mas aqui, como eu tô gravando, a qualidade é um pouco menor da tela. Então tá bem clara e tá difícil, é muita neblina, não dá pra enxergar direito. Eu tenho a impressão que eu tô indo errado, mas vamos ver. Não lembro de ter subido aqui. Pô, parece que eu voltei tudo, mano. Não, acho que não. Deixa eu ver. Ué, voltei mesmo, cara. Como? Nossa! O cara é doidão, velho. Voltei mesmo, cara. Ou não? Sei lá, tudo tão igual. Mas, deixa eu ver. É pra lá, ó. Tipo, tentar subir aquele radarzinho, aquele mapinha ali. Agora sim, tô indo certo. É muito, muito ruim de enxergar, cara. Daqui a pouco vai vir a galera aqui. Ah, que são essas coisas nojentas. É uns malucos que são uns, tipo uns insetos de dentro dele. É tipo um casulo. É horrível de matar esse negócio. Vambora, vamos vazar. Vamos vazar, filha. Caraca, o cara pula qualquer coisa também. Vamos reto. Ah, mano, já tem uns caras aqui já me derrubaram. Vocês não têm noção de como eu tô odiando essa mira. Não vai demorar pra eu trocar. Ô, droga. Tome, quando pega por trás é um golpe fatal, velho. Cadê o cara? Dá pra chutar alguma coisa aqui que eu vi. Aqui. Bora. Nossa, mano. Tome, rapaz. Bora daqui, mano. Cadê? Olha um cara ali. Ah! Bosta de bicho. Ah, oh, cara, rapaz. Desviou, mas vai apanhar. E vamos sair logo daqui, senão vou perder maior tempo. Eu sei que esse lugar aqui é muito grande. Não dá pra ver nada, velho. Nada. É só pelo radarzinho mesmo. Bora, vambora. Eu acho que não tem que subir aqui. Falei que não tem. Não tem nada a ver com essa escada. É pra cá. Vamos lá, follow me, cara. Follow me. Bora, vamos subir. Esse trecho aqui eu cheguei a jogar também. Opa. Ah, tem esse maluco. Esse maluco da mira me irritou demais. Olha isso. Quando o cara cai, pelo fato de estar numa subida, ele desliza até lá embaixo, até bater numa pedra. Aí ele levanta. Cara, vocês não têm noção de quantas vezes eu caí aqui. Por isso eu acabei me irritando e parei de jogar, mas eu achei que o checkpoint tinha ficado no jogo. Vamos, Cher. Ah, não cai, cara. Pra cima do maluco, velho. Ah, você não me interessa. É você que eu quero. É esses caras que tem essa arma sniper aqui. É eles que derrubam a gente. Esses outros caras são bundão. Não, esse é Sherry. Esse é o cara. Muito ruim de ver, cara. Vambora. Vamos subir. Subir que tem mais maluco aqui, não vai demorar pra aparecer, ó.
Eles ficam no cantinho aqui, ó. Eles são ligeiros, mano. Opa, um cara caído aqui já, ó. Ah, tá vindo com faca, vagabundo. Vai apanhar com faca e tudo, rapaz. Ah, o maldito lá em cima. Ah, me ferrei. Me ferrei. Já fui. É um tiro, cara. Derruba. É impressionante a arma do cara. E não dá pra escolher pra onde você vai cair. O cara simplesmente meio que desmaia. Você não consegue controlar o lado que você tá descendo. É um saco. Volta lá embaixo, cara. Olha isso. Até bater nessa primeira pedra aqui. É um desgraçado. Vamos lá, vamos usar minha plantinha aqui. Ah, eu acertei o cara, velho. Que isso. Eu acertei esse maluco. Acabou a bala, pô. Droga, não dá pra ver nada, mano. Já fiquei zoado. Vamos, chefe. Vambora, minha filha. Ah, maldito. O cara é ligeiro. Ele só fica ali, ó. Esperando lá de cima. Lag, maldito. Nossa, o que aconteceu, cara? Tá dando lag do capeta aqui, velho. Olha isso. Na gravação não sai nada disso. Por isso que vocês vão falar, nossa, que cara noob jogando. Mas não é, cara. Tá dando um lag do caramba. Por causa que eu tô gravando com o Virtual Dub. Eu não sei porquê. Nesse jogo aqui dá muito lag, cara. Parece que eu tô jogando em servidor lotado. Com várias... caras de países longes, nossa, que horrível. Não, mas sério, parece que eu tô jogando FIFA online, cara. Tá um lag do cacete, mano. E eu tô indo pro lado errado, droga. Tá horrível de mirar. Pelo fato de ser uma merda o lugar, tá tudo escuro. Ele é escuro e claro ao mesmo tempo. Ele é escuro pra você ver os caras. E se eu clarear a imagem mais ainda, vai ficar pior, porque tá uma neblina do caramba aqui. Por isso vamos tentar subir. Tá embaçado, velho. Nossa, tá dando muito lag, cara. Não pode ser assim. Olha. Tava bom até agora. Pera aí, pessoal. Deixa eu ver um negócio aqui. Agora vai. Agora tem que ir, cara. Vambora. Bora, vambora, isso. Parece que saiu um pouco agora do lag. Vamos, Sherry, cacete. É, agora deu uma boa melhorada. Ah, por enquanto, tá uma merda. Vambora assim mesmo. Preciso descobrir porque que tem esse lag. Caramba, tem um maluco ali. A parada que eu preciso pegar tá aqui, ó. E tem um maluco também atirando, olha que legal. Tem um negócio aqui, mano. Ah, depois dessa cerca. Ou é Shell aquilo? Não. É aqui essa parada aqui, é dispositivo. Peguei. Sai, tio! Sua bicha. Cadê esse maluco? Ah, toma headshot, viado. Mesmo sem enxergar nada, vambora. Porra, que isso, um cara. O cara tem um carrinho, maldito. Acabou minha bala. Droga. Ah, tem um carrinho aqui, vamos pegar. Vai, vambora. Cher, não sobe, mano. Ah, eu vou embora sozinho, quero saber não. Só que não dá pra ver o GPS agora, né? Que bosta. Como que eu vou passar essa ponte é uma boa pergunta, né?
Nossa, e passa com o carrinho e tudo, vambora! É aqui, será mesmo? Ah, estão me batendo! Ou eu tô batendo na parede? Não, tem tiro sim. Vai, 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 vai! Droga, não dá pra ver nada! Só sei que tô seguindo só pelo GPS, mano. Ixi, outro cara que vai sair aquela merda, não. Vamos subir, vamos pegar isso aqui. Uou, que é isso? Sai daqui, cara. Droga, tomei tiro. Homem, tiro de rifle é um só também, velho. Ah, seu viado, agora você vai apanhar. Sai daqui, rapaz. E agora, onde vai? Pô, tem mais cara, mano. Pô, tem essa merda aqui. Nossa, que horrível, cara. Tem outro maluco ali. Opa, tem um negócio aqui no vermelho, no chão. É a munição, beleza. E agora? Vamos pra cá. Ó, um viado aqui. Sai, rapaz. Fora, malandro. Vocês não estão dando nada também, né? Vocês são um viado. Uma muniçãozinha aí. Vai, vambora. Opa. Sai, galinha. Sai, maluco. Nossa, não dá pra ver nada. Eu tô desistindo de mirar nesses caras já faz tempo. Impossível, velho. Bora, pra cá. Ah, tem umas caixas aqui, calma aí. Pode ter item bom aqui. Beleza, catei. Bora. Bora que vem chegando uns caras aqui. Nossa, seu viado. Esse passarinho chato fica em cima, mano. Ai, rapaz. Tome, dá com a ponta da arma no cara. Vai, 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 vai. Pulou. Beleza, atravessa a ponte aqui. Sai, malandro. Aqui tem um cara de sniper, vambora. Reto. Ah, sai daqui, cara. Vocês estão levando sorte que tá uma merda pra enxergar, senão você já tava tudo morto. Beleza, o GPS ajuda pra cacete, velho. Vamos, Sherry. Eu não entendi muito bem qual é a ideia do co-op desse jogo, cara. No 5 existia aquele co-op que era chato, né? Pelo fato da Sheva toda hora se ferrar ou não te ajudar, né? Irritava, você tem que cuidar de você e dela. Agora nesse aqui é exatamente o contrário. A Sherry some. Eu não sei se nas três campanhas é assim. Mas a Sherry, ela some. Tipo, você não precisa cuidar dela. Mas ela te abandona, cara. Não é co-op, velho. Nossa, malandro! Vai, vai, vai! Tipo, ela. Então, como eu falei, ela some, cara, e deixa você lá, não quer saber. Você não se preocupa com ela, mas ela também não te ajuda. Então, não vejo qual o sentido desse co-op. Ai, maluco, morre! Bora, vambora, que tem mina na minha cabeça, sai! Tô descendo, mano. Bora, a gente tá voltando tudo. É isso que eu tô percebendo. Ai, maluco, recupera. Beleza, beleza. Vambora. Ah, não. Você de novo, cara. Sai. Vambora, estamos chegando. Caraca, como volta pra lá? Tô indo certo, né? É, isso aí, a gente tá voltando mesmo. Já passei aqui. Só não sei como eu vou pra lá, mas tudo bem. Ah, o cara pula. Beleza. Ah, não, avalanche não. Vai, vambora. Opa, tem outra coisa aqui.
Nossa, cadê o negócio? Aqui, vai, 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 que tem cara, mano. Malandro. Sai fora, rapaz. Viado. Toma, toma na barriga. Toma no, na perna. Sai fora, mano. Não vai virar essa bosta, não. Ah, era pra ter passado esse tiro, cara. O cara tava atrás ali, mano. Que legal, o cara tá transformado com um rifle agora. Morreu então, mano. Ai, toma um voador na cara aí, rapaz. Tô de saco cheio já de vocês. Tem cara em algum lugar, mano. Nossa, velho. Ah, tomei nas costas. Vai, vai, vai. Droga. Tô zoado. Sai, sai. Ah, mata o cara, mano. O cara vai me matar, merda. Ah, meu, que isso, velho. Que isso. Sherry do céu. Ajuda um pouquinho. Vamos ver onde eu volto, né? GPS no fundo, não sei. É, pelo menos eu tô aqui sem os caras, isso é bom. É aqui mesmo? Bora, vambora. Nossa, eu vou morrer pra cacete nesse playthrough, cara. Já vão se acostumando, que o jogo é complicado, cara. Esse jogo é muito mais difícil que o 5. Ainda mais sem enxergar nada assim. Oh, meu Deus, pra cá. Nossa, eu tô mais cego que não sei o que. Pra cá, mano. Isso, vambora. Tem que catar quantos desses negócios? É umas amostras do sangue do Jake que a gente tá pegando. Que quando a gente caiu, parece que as amostras se perderam. Ou foram roubadas, não dá pra saber direito. E é isso que a gente tá caçando aqui. Vambora, vamos subir. Já temos três. A Sherry, não, ela devia aparecer no mapa ali, não aparece não. Só quando ela tá apanhando aparece. Ah, aqui é uma porta dupla, agora sim a gente vai passar de tela. Nossa, que merda é essa? Vai, cara! Ah, não acredito que tem que matar. Vai, vambora, vambora, mano. Nossa, que demora, minha filha. Bom, pessoal, aqui foi o seguinte. A gente se abrigou numa cabana. Teve cutscene e tal. De repente começamos a tomar tiro. E tem uns caras lá fora. Que aqueles mesmos javos que a gente já tinha matado e tal. Olha os caras aqui. Agora sim, aqui dá pra enxergar legal, ó. Aqui é outro papo. Nossa, o que aconteceu? Eu gosto de pisar na cabeça desses caras aí. Vamos lá, seus vagabundos. Vamos ver quem manja de lutar aqui então. Ah, filho da mãe, se transformou ali. Morre aí, rapaz. Eu acho que uma granada de luz deve matar esse tipo de cara. Ainda não testei. Tem mais caras lá fora ou não? Opa, esse cara é diferente. Não, não. É só a roupa dele. Que isso, cara. Os caras estão estourando o fundo. Eles vão explodir com C4 ali, mano. Droga. Nossa, agora fervilhou, velho. Tome na cara, rapaz. Pisada, malandra. Tá morto. O que você tá esperando aí, rapaz? Ô, seu viado. Beleza, já limpou dois. Caramba, não consigo pisar no cara, mano. Tem muito cara aqui, velho. Caraca. Nossa. Avalanche. Corre, tio. Pega, pega o carrinho. Meu Deus do céu.
Vixe Maria, agora é nós mesmo, hein? Caraca, velho! Ainda bem que é só reta. Nossa, que maluco, velho. Tá alucinante essa campanha do Jake aqui. Não dá pra enxergar direito. A tela é meio ruim ali. Mas não tem muito como errar o caminho, não. Ah, só porque eu falei e tomei um... Ah, meu, que isso, velho. Só foi eu abrir a boca, cara. Que bosta. Vai, vamos lá. Tinha reparado que o negócio vinha... Aqui, ó. Dá pra pegar as coisas ali, parece? Não, não sei. Vambora. Nossa, quase caí. Olha lá, tinha um negócio ali, mano. Ah, vamos fazer a curvinha malandra, bonito. É... Jet ski isso aqui? Será o nome? Sei lá. Vai, vambora, vamos seguir ela. Nossa, tem muitas árvores. Acho que se bater nessas árvores tá lascado também, né? Nossa, velho. Tenho a impressão que ela tá bem pra lá, né? Beleza, dá pra catar uns itens, eu acho, ali, mano. Tá passando muito rápido. Nossa. Caraca. Tô vendo que eu tô ficando pra trás. Só salto, mano. Tô indo por baixo, velho. Beleza, vambora. Caraca, o negócio tá perto, hein. Nossa, ó, dá pra pegar um monte de item ali, ó. Aqui, ó, checkpoint, beleza. Ixi, malandro. Bati. Ah, não. Caramba. Nossa, me lasquei. Passou, não sei como ainda. Ixi. Ai, não apertei. Apertei. Nossa, foi muito na cagada. Caraca. Correr agora? Não sei. Beleza, pessoal. Então aqui se encerra mais uma parte do nosso playthrough. É isso aí. Espero que tenha gostado. Clique em gostei, favorite o vídeo, se inscreva no meu canal e continue acompanhando essa saga. É isso aí e até mais.